Meu nome é Eduardo Guerra, estou aqui com 5 minutinhos de guerra e hoje eu quero falar para vocês desse jogo aqui, ó, o Café Express, lá do pessoal da Potato Cat, da Samantha e do Kevin. Eu peguei o meu lá no Diversão Offline, eles já estão mandando para os apoiadores e acredito que logo, logo as lojas já devam ter também. Gente, que jogo legal esse daqui e que capricho de produção! Por isso eu faço questão de estar mostrando para vocês aqui, tá? Vamos lá. Para começar, eu queria mostrar aqui para vocês os meeples, tá? Os meeples, né? Eles disseram no financiamento que fariam um adesivozinho, né? Mas aí acabou eles fazendo a pintura no próprio meeple. Olha que legal que ficou. E cada um é diferente, ó. Tá, deixa eu pegar o outro aqui, ó. Tá aqui, ó. O Café Express é um daqueles jogos que você joga uma carta, tá? E essa carta ela vai para o seu adversário, né? Então os dois revelam as cartas simultaneamente, a resolução vai depender de um turno para o outro, tá? Quando revelam a carta, por exemplo, a carta que você revelou vai para o seu adversário e a carta que o seu adversário revelou vai para você. O que é legal é o seguinte: então são três personagens, né? Um jogo assimétrico, um está tentando roubar o café, o outro está tentando proteger o café, são três personagens de cada lado. Você fala assim, e aí? Né? Cada personagem tem seis ações normais e quatro ações especiais, tá? O jogo ele vem com essas cartinhas em branco aqui, tá? Elas já vem, o sleeve já vem também. E aí o que que você faz? Você vai pegar, por exemplo, as cartas de um personagem, né? Cada personagem vem com essas cartas transparentes aqui, ó, olha, dá para me ver aqui, ó. Certo? E vai colocar aqui, ó. Olha que legal que fica, ó. Certo? E aí você vai pegar uma carta de um outro personagem do outro lado. Deixa eu pegar uma aqui do outro lado. Esse daqui, né? Na verdade, eu até coloquei uma carta aqui que nem era, que é uma carta especial, não é das cartas normais aqui do bandeirão. Agora eu peguei uma. Então, eu vou colocar aqui uma carta aqui, ó, do bandido. Tá certo? E vou colocar aqui, por exemplo, uma carta do mocinho que está defendendo. Olha que legal que fica, olha. E aqui dentro tem a base, né? E tem duas cartas transparentes, uma de cada. Tá? Gente, pensa na rejogabilidade desse negócio. Você tem três personagens, cada um tem ações completamente diferentes. Tá? Três personagens de cada lado, na verdade seis personagens. E aí você ainda pode combinar as cartas dele, ele vem com um numerozinho aqui, ó. Tá? No caso, eu até coloquei errado aqui. Vou acertar aqui para mostrar para vocês. Tá? Ele vem com um numerozinho aqui em cima, tá? Ó, tá vendo? 5 e 5, que você pode usar para combinar do mesmo número. Só que você pode variar, você pode, por exemplo, sortear que carta vai estar combinada com qual? Porque, por exemplo, quando eu jogar essa carta, eu não só estou fazendo a ação do meu personagem, mas eu estou dando a ação do outro personagem. E aí, você ter isso aqui em ordens diferentes faz muita diferença durante a partida, tá? Porque às vezes você deixa de usar uma ação para não dar para o seu adversário, tá? É um jogo muito estratégico. Eu já tinha jogado antes de financiar. Depois que chegou, eu já joguei umas duas vezes aqui. Tá muito legal. Eu tô querendo estrear a versão de quatro jogadores, eu só joguei com dois. Tá no finalzinho do vídeo, deixa eu só mostrar para vocês o capricho. Olha só isso daqui, gente. Cada personagem ele vem com um escudinho. Do outro lado tem as ações dele explicadas para você poder saber. E aqui tem quais são as ações dele para o seu adversário poder ver que ações você tem para saber o que que você possivelmente pode ter na mão, tá? É um jogo muito, muito legal mesmo. Eu adorei, tá?
E assim, tô doido para poder jogar com todos os personagens aqui, que cada um tem ações completamente diferentes. Então, eu vou mostrar para vocês aqui o tabuleiro. Aqui, ó. Muito legal, qualidade 100%. E ressaltar uma coisa, eu já estourei o tempo, mas eu não posso deixar de falar isso. Gente, olha a velocidade que o pessoal da Potato Cat entregou esse jogo, tá? Vários financiamentos na mesma época, e olha a velocidade que eles entregaram. Realmente, vocês estão parabéns, porque entregaram um jogo com uma qualidade excepcional, tá? Até com mais coisas, né? Com dois personagens a mais, tá? E assim, não só um jogo bem produzido, mas um jogo muito divertido. Muito divertido mesmo. Com cartinhas transparentes, que acho que foi... Eles foram bem corajosos de arriscar aí, né? Fazer um componente diferente, tá? Ficou muito legal mesmo, tá? Mas que se adequava aqui o jogo para deixar a rejogabilidade dele muito legal para você poder montar as cartinhas. Pessoal, para vocês mereceram 6 minutos de guerra, porque o jogo tá muito legal. Recomendo muito Café Express. Gente, não deixem de conhecer. É muito legal mesmo. Até mais.